Alguns dias atrás eu fiz um desafio pro meu amigo que basicamente se ele pegasse level 200 eu iria dar um presente para ele. E hoje chegou o grande momento da gente ver, né? E só quero fazer um testezinho, vamos ver se as coisas vão ser diferentes, né? Vamos ver se o cara ali tá diferente. E aí, ô Josisley? E olha lá, mano, o cara não me deu. Ó, tô vendo que você tá forte, hein? Ó. Tô nada, sai fora. Sai fora. É, ó. Olha, que. Ah, então é isso Você que que você começou. quer. Você que começou. Você que falou, não, vou bater no ninho aqui pra Mas você sabe que testar. eu não usei nenhuma habilidade que te mata, né? Então toma. Porcaria. Você está apenas utilizando da minha fraqueza, tá? Ai, eu usei o poder. Meu Deus. Não, eu jamais faria isso com você, João. Jamais, jamais. Ó, tu sai fora com esse pó de plim, plim. Plim. Uai, você quer. Ah, é que você não vai ativar o PVP, mas, ô Niltinho, quero saber o que você tá fazendo aqui no castelo? Eu fui preso por ser bonito demais. Isso daí já é mentira. Não, é a maior verdade do mundo. É porque eu sou muito bonito. Eu tô até de roupinha nova pra condizer com isso. Olha, eu acho que você tá com muito amor próprio aí, viu? Deixa eu aproveitar e roubar a kill aqui, né? Não tem como você roubar. Droga. Bom, mas então, deixa eu fazer um testezinho. Venha cá, venha cá. É, Tá doendo. deixa esse jovem moço aqui te atacar. Mas ele me dá medo. Que te dá medo? Vai, deixa logo, vai. Oi. Oi, dá um Ah. abraço, amigo. Tá, agora deixa esse jovem moço aqui também. Ixi, esse daqui é bonito. Eu quero abraçar ele. Vem cá, moço. Ai, ai, moço. Ai, ai, Olha, moço. você tá maior que 190 e menor que 210. Eu Chutando, você tá no level 202. tô... Errou. Errou rude. Errou Que level que você rude. tá? 204. Ah, então você conseguiu concluir o objetivo? É, concluí também passei, porque eu sou brabo demais, eu sou avançado. Bom, então hoje eu vou estar te ensinando algumas coisas muito importantes. Ah, você sabe que aqui não tem barco, né? Como é que você vai sair daqui agora? Ah, assim, ó. Seu spawn tá onde? Nas nuvens. Meu Deus do céu, acho que vai ficar longe pra você, hein? Ah, mano, já era, vim pra cá. Olha, eu não vou te dar só um presente, não. Eu vou te dar dois, tá? Ó, tô girando uma fruta pra você e olha só que fruta boa que veio. Vê. Fruta do corte. Ih, eu vou cortar todo mundo, vou comer. Não, pelo menos comer não precisa. Mas, ó, o negócio é o seguinte, Niltinho. O presente que eu realmente vou te dar é uma coisa chamada sabedoria. E eu vou te fazer um desafio futuro, já vou avisando isso, que eu vou te dar aí um negócio brabo. Só que, tipo assim, o papo 200 é fácil. Aí eu acabei mudando de ideia, entendeu? Mas se você concluir esse objetivo, eu vou te dar, tipo, um presente maior, certo? Certo, tipo uma, não sei, esqueci o nome da Tipo fruta. isso. Bom, agora o que que tu vai. O que que tu vai simplesmente prestar atenção. E eu quero que você depois replique isso no seu canal. Então, você vai prestar atenção, você não vai fazer nada e depois eu quero que você faça o que eu vou te ensinar sozinho. Mas para poder fazer isso, para poder fazer o que eu vou te explicar agora, você precisa pegar um level. Você tenta adivinhar que level é esse? 300. Acertou, exatamente. Tu precisa do level 300. Então hoje eu vou te ensinar como pegar o haki da observação. Então seu objetivo é pegar level 300 e conseguir o haki da observation, tá certo? Então, no lugar dos meus braços ficar preto, agora meu olho vai ficar preto. Não, mas vai te ajudar muito. Ó, primeiramente, o que que tu precisa fazer? Pegar level 300. Depois de pegar level 300, tu vai ativar essas placas aqui, ó. Aqui, não ativa ela, mas aqui tem uma, tá? Ela já tá ativa, mas eu vou, né? Só pra te demonstrar. E aqui nessa árvore aqui tem outra, ó.
Você vai ver que... É, não vai mostrar pra você... Na parede, no tronco. É, mas quando você passa, ela já fica verde. E tem mais outras três espalhadas. São um total de 5 placas. Tem uma que fica aqui, ó. Onde eu tô aqui agora, ó. Mas essa aqui eu já ativei. E as outras duas, elas estão ali na Ilha do Gorila, que é pra cá. Elas estão praticamente juntas. Então, você vai conseguir tranquilo. Uma tá nessa árvore aqui, ó. Nessa primeira. E a outra... Ela tá aqui na praia. Ela tá bem aqui mais pra trás. Calma aí. Deixa eu ver. A outra tá aqui na praia, aqui, ó, onde eu tô. E a outra. Pedra. E a outra tá naquela árvore ali, ó. Sim, eu vi, no tronco. E pronto. Depois de ter feito isso, o que que vai acontecer? Vai ser aberta uma passagem secreta pro senhor. Bem, tadinho. Mas tô chegando, mano. Vai vir uma passagem secreta aqui, ó. E aqui é do entro. Calma aí, moço. Calma aí, oi. Aqui dentro, pra você não vai ter, mas tá vendo, ó. Acabei de cair aqui. Ih, usou hack. Aí aqui vai ter uma tocha. Você vai pegar essa tocha. Eu tô subindo aqui, ó. Mas, tipo, você não precisa ver, mas você vai pegar... Dá licença. Passa aí. Eita. E aí você vai ficar com essa tocha. Tá vendo a tochinha na minha mão? Tá vendo? Vamos iluminar a caverna lá. Depois de pegar a tocha, vai ter um enigma ali. Mas basicamente você não precisa saber do enigma. Você precisa saber pra onde você precisa ir. Que no caso, a gente tá falando da Ilha do Deserto. Depois de ter chegado aqui no deserto, Nilton, você vai entrar dentro dessa casa aqui, ó. Você pode ver que ela tem uma portinha secreta. E aqui... Saudações. Hã? Saudações. Ah, vem, entra aqui, vem cá. Oi, pera. Ai. Oi. Eu achei que tava fechado, mas aqui tem esse lugar de feno. Só que se eu chegar perto aqui, ó, com a minha tocha, a tocha vai fazer o feno pegar fogo e eu vou conseguir entrar. Aqui dentro vai ter um cálice, que é isso aqui que eu tenho. Só que é um cálice vazio. Só que basicamente ele tá falando assim pra você. Se é poder que você procura, enche o copo de um vazamento. Abandonado sozinho no frio é uma história a ser contada. Basicamente, se você vê isso, você já vai entender muita coisa. Porque, primeiramente, ele já dá algumas dicas. Que você tem que encher o copo. Segundo, que é de um vazamento. E terceiro, que tá num lugar gelado. Então, tu já imagina que o quê? É lá na... Tá na geladeira da minha casa. Isso. E chegando no gelo, tu vai vir aqui pra essa caverna. Eu não sei se pra você tá mostrando, mas tá vendo que nesse último espinho aqui tá caindo uma gota d'água? Ah, eu vou beber. Posso beber? Pode, pode. Mas aqui no caso, eu vou encher a taça. Então aí eu vou pegar aqui, ó. Tem que ficar certinho. Enche! Enche! Aí, encheu. Ih, encheu! Apareceu pra você que encheu? Apareceu, encheu. Nossa, me dá um gole, eu tô com sede. Não, não. Você pode pegar ali e beber, mas tem um cara aqui que ele, infelizmente, ele não pode fazer nada, que é o Sick Man. Então a gente vai dar o copo de água pra ele e ele vai agradecer. Então você entrega aqui, fala com ele, fala umas duas vezes pra confirmar, né? E ele basicamente vai te agradecer e vai falar que ele não tem nada, mas... que o filho dele tem alguma coisa e você pode pegar a recompensa lá com o filho dele. E o filho dele fica localizado no, na Ilha dos Piratas, que é aquela ilha onde a gente upou por um tempinho. Esse aqui é o nosso destino. Eu vou deixar o barco aqui atrás, porque a gente vai precisar ele já já. E a gente vai encontrar o filho do Sickman, que no caso, olha que ironia do destino... A gente tem o Rickman, que é o filho dele. Ele basicamente vai falar que tá muito feliz por a gente ter ajudado o pai dele, que não sei o quê. Só que ele não tem nada também, porque ele foi roubado, Niltinho. Eu falei com ele que ele mandou sumir, cara. É, ele não gosta de ser, não. Cara, o cara, além do pai dele, tá lá, todo desesperado, ainda rouba o cara, velho. Esse daí é o... Tenho sorte no azar, azar no azar. Exatamente. E aí, o que, que a gente vai ter que fazer? Aqui atrás, né? Por isso que eu deixei o barco ali. Aqui atrás tem essa ilha, que é onde o bandido está. O bandindim tá aqui dentro. Bandidim, mas a gente vai ter que peitar ele? É, na verdade, eu vou peitar ele sozinho, né? Vou até te mandar aliado, porque assim, vai que você morre sem querer, porque é muito poder. Ah, João, ó que eu te derriti aqui, hein? É, com cara de 100 de vida, hein? Aí, basicamente, aqui dentro, é só derrotar ele, ó. Tipo assim, facinho, entendeu? Ih, rapaz, morri junto.
Facinho, disse ele. Aí, é só simplesmente tu voltar, vem pra cá. Pega o barco e vem aqui pra ilha que eu já tô aqui. Aí, os piratas? Exatamente. Aí depois é só você vir aqui e falar com ele novamente. Nisso, ele vai te dar um itemzinho. Deixa eu ir, eu vou até você, porque eu sou a lenda. Não, eu tô chegando. Eu sou mais rápido que o Relâmpago McQueen. Bom, e agora tu vai fazer o seguinte, ó. Cheguei. Tá vendo que eu tenho uma relíquia na minha mão? Aham, uhum, esse negocinho de ouro, pra gente vender. Isso daqui não é só uma relíquia, e a gente também não vai vender. Isso aqui é uma chave. Então, me leve diretamente para a jungle, vai. Isso, muito obrigado, seu Uber. Agora vem cá. Com a relíquia na mão, você finalmente vai ter acesso ao último enigma de tudo que está acontecendo. Que, no caso, é a ter acesso a essa porta. Aqui, não é bem uma porta, mas tem um símbolo ali, acredite, porta. Que quando você... Aqui, ó. E lá dentro tem um carinha que a gente vai derrotar. Então você não tá vendo, mas esse cara aqui, ele é bem forte, tá? Já ouviu falar de Shanks, o Ruivo? Fala do Shanks, mas eu não sabia que o João tinha o poder de atravessar as coisas. Não, mano, que é isso, velho? É, tá vendo? O pai aqui é mil tretas, mil trutas. E ó, depois de você ter derrotado ele, você vai ganhar essa espazinha aqui, tá vendo? É a Sabre. Ó. Eu quero uma espada, eu quero. Eu não tenho espada, eu só tenho soco e fruta. Soco e fruta. Soco e fruta? Soco e fruta. Soco e fruta, soco e fruta. Soco e fruta, suco de fruta. Eu só tenho suco de fruta. Tá bom, ó, mas depois de ter derrotado ele, você terminou a quest e você tá apto a simplesmente comprar o seu haki. É. Eu vou ter que torrar todo o meu dinheiro de novo. É, e exatamente sabe quanto custa? Ai, quanto? Dá um palpite aí. 500 mil. 1 milhão. Ah, eu já tenho. Você já tem? Ah, então tá bom. Mentira, eu só tenho 600. Bom, então agora a gente... Pra comprar, a gente ainda precisa ir lá no Cafundé, que tu já vai ver onde que é. E ó, Niltinho, chegando aqui em cima, você ainda vai ter que subir mais um pouco. Então, ó, vem aqui, que isso daqui é tática infalível. Tu vai ter que ainda subir mais ali. Então, ó, vem pulando... E quando tu chegar aqui, ó, tu dá o TPzinho que não tem como errar, tá? Vem se embora. Ai, meu Deus, eu só tenho 100 de estabilidade. Ai, ai, cheguei. Beleza, depois de ter chegado aqui, a gente ainda precisa ir pro Skypiea V2, que fica dentro desse local aqui, ó. Aqui tem essa setinha, e o que que tu vai fazer? Tu vai vir aqui e vai dar, tipo, ó, tá vendo onde eu tô aqui, ó? Tu dá um pulo. Nisso, a gente chegou no Skypiea V2, e é aqui onde a gente vai conseguir o nosso haki da observação. Então, tu simplesmente vai continuar aqui por essa raiz da árvore, que, mano, é muito doideira a história de Skypiea. Tu não assistiu isso aqui, né? Não, pior que não. Se eu não me engano, o nome dessa árvore é João o Grande. Se eu não me engano, né? Nossa, então vou assistir. Deve ser da hora o anime, então. Vai ter esses nomes diferenciados aí. Eu vou te dar uma na sua cara, tá? Você não vem com o debate, não. Ó, uma coisa que é legal aqui é que se você estourar essa passagem aqui, ó. Vem aqui. A gente tá vindo atrás. Aqui dentro tem vários baús, ó. Pode pegar aí todos pra você. Você que precisa. Eu vou ficar multibilionário, oh, oh, eu tô sem estamina, papu, oh, oh. Você pode usar TP, você sabia, né? Ah, João, não me julga, eu sou das antigas, eu não lembro, não sei usar essas coisas. Bom, de então, gente jovem. Vamos sair aqui de novo, deixa eu só derrotar esse carinha aqui. Vem pra cá. E o carinha que a gente precisa, ele fica aqui, em cima dessa torre. Que, no caso, é o nosso queridíssimo Lord of Destruction. Ou o Sop, né? E eu tinha falado pra você que custava 1 milhão. Mas, na verdade, é 750. Então, assim, você vai gastar 750 pra aprender o haki da observação. E depois disso, Niltinho... Você acha que as coisas acabaram? Você acha que é apenas isso? Lembra, lembra que você me derrotava usando a habilidade ou que você podia me dar socos? O que você vai fazer comigo? Ativa o haki aí, ativa o haki aí. Ativei. Me dá um tapa. Desviei. Me dá outro. Desviei. E agora não tem como desviar, tá? Porque não é infinito. Mas, tem um limite. Exatamente. É isso que o haki da observação faz. E quanto mais você upa, mais esquivas você tem. Chegando até 11 esquivas. Só que uma coisa engraçada. Quando você pega as esquivas, por exemplo, um player que nem você conta, tipo...
é como se a esquiva valesse 1. E quando é um NPC, a esquiva vale como se fosse 0,5. Então, tipo assim, com NPC normal, tu consegue esquivar, tipo, 20 vezes, entendeu? Preula! É, isso né? Funciona com boss? Com boss é igual, é 1 também. Eu vou tacar um negócio aí, João. Deixa eu ver se eu dou... Ih, sumiu. Ah, toma. Tá, ah, eu errei! Não errei nada! Não, tá, meu Deus. Tá acertou, só que eu tenho que te mandar... Ih, você morreu. Ele me mandou um negócio de aimbot, João. Uai, mas você tem que ficar... Você vai derrotar um boss parado? Óbvio! Bom, então, Niltinho, o seu desafio será esse. Agora eu quero ver tu lembrar disso tudo e conseguir do papo level 300. Você acha que você dá conta? Eu tava aqui só com o meu gravador de voz gravando a sua voz, João. Depois é só botar no fonezinho e escutar tudo de novo. Ih, eu quero ver você escutar. Mas, ó, ensinei, tá ensinado. Agora você tem... Agora você pode, né, conquistar o haki da observação. Só vai depender de você.